E aí, galera, beleza? Boa tarde para todo mundo. Estamos diretamente aqui da DJ Ban Electronic Music Center. Hoje eu estou aqui com um convidado muito especial que eu conheci pessoalmente hoje, Thiago de Renaud. Obrigado. A gente se fala há muito tempo, até ele falou que já está no Canadá há 2 anos, é isso? É, quase dois. Pô, então faz tempo mesmo que a gente se fala. E o que é legal é, eu conheci o Thiago pela música dele. Comprei as músicas dele, toquei. Quis saber quem era, a gente começou a trocar ideia, obviamente coisas em comum, e aqui a gente acabou ficando amigo. Ele tá lá no Canadá, a gente está se falando sempre, e veio aqui visitar a gente. Então, pô, vamos vir aqui na Ban, vamos falar de música. Então, o assunto hoje, basicamente, né, entre tudo que a gente vai falar aqui, é como sair daquele momento onde não acontece nada, saca? Como sair do tal do bloqueio criativo, certo? Aí, Espero que seguinte, sim, né? Thiago, fala um pouco de você. Você tá lá no Canadá estudando, o que que tá acontecendo? Conta pra gente. É, eu tô lá no Canadá, perseguindo meu bacharel em composição musical e a film scoring, que é composição. A câmera tá. Composição de trilhas sonoras para filme. Tô no segundo ano agora. Fiz antes disso, eu sou formado em uma faculdade de engenharia de áudio em Londres, onde eu fiz em 2012. E desde lá venho produzindo músicas techno, techno melódico, como eles chamam, Não é? né? Como eles chamam. Dizem. E eu sempre minha vontade assim de ir procurar um curso profissional assim de música, profissionalizante que fosse me dar um curso, um treinamento clássico em jazz, música clássica. Foi o bloqueio criativo. O bloqueio criativo me fazia ficar no estúdio por 12 horas por dia. Sei acontecer nada. E depressão, me dava depressão. E Normal. Saía bravo do estúdio, ia fazer outra exatamente. coisa. Exatamente. E eu ficava confuso que não podia ser assim, sabe? Como é que você passa 12 horas fazendo música no lugar e assim, sai um monte de coisa, mas tudo mais ou menos. E assim, não que eu tô dizendo que hoje em dia, depois dessas técnicas e tudo, eu faço coisa boa o tempo inteiro. Né? Eu não faço, 30 velho. minutos eu resolvo a treta agora. Eu sempre faço coisa ruim, sabe? Assim, mas eu faço pelo menos, sabe? Eu consigo terminar e tem várias técnicas de transmitir o que eu tô sentindo através de técnicas e não de só experimentar e sentar na Sim. frente do teclado e tocar coisas aleatórias com grooves e Tentativas, né? brincadeiras. Tentativas, tentativas, tentativas. Exato. E desde os primeiros cursos que eu fiz, antes de eu fazer esse curso na Point Blank lá em Londres, eu fiz um curso em Vancouver em 2009 de introdução muito básica assim. E desde o primeiro curso eles sempre me falaram: comece pelo kick e pelo bass. Sempre. E isso foi uma coisa que eu sempre fiz, eu nunca me perguntei, porque eu escutei de Né? várias fontes. Mas não funciona para mim. É como um processo criativo, tipo, como você começa ali, eu acho que tem que ser único para cada um. Total. É um ótimo ponto de começo, kick e bateria, botar o groove lá. Mas assim que você colocar uma nota no baixo, você vai estar meio que se restringindo há certas possibilidades, a nota tônica ou a subdominante ali da escala. Então eu comecei, depois que aí eu decidi procurar esse treinamento clássico em piano, depois de um tempo eu percebi que o que estava me ensinando, não que estava errado, mas que existem outras maneiras de começar como uma música mesmo, não uma track, que Sim. seria começando pela harmonia. Esse ponto eu acho importantíssimo, cara. E não uma harmonia assim. Que quando eu pensava em harmonia, eu pensava em uma tríade ou uma tétrade. E preso a isso. Mas a harmonia vai além desse cluster de notas tocando junto. Se eu tiver um arpejo, conversando com um baixo ali. Ou até um vocal conversando com a linha melódica. Essas coisas estão em harmonias, assim, em intervalos musicais. Todas essas notas têm distâncias. Então, no final das contas, para o processo ficar menor, é você saber
chord scales é o que eles chamam, o que eles chamam é que escalas encaixam em que qualidade de acordes, Tá, então vamos fazer o né? seguinte. Galera, você viu que ele falou alguns pequenos cursos que ele fez. Então eu vou deixar o Thiago agora aqui com vocês. Eu vou sentar ali quietinho, vou aprender também um pouquinho. Esse assunto a gente sabe que vai render. Na verdade, ele já rendeu, né? Naquele post no Facebook, ele rendeu milhares de posts ali. Então eu vou deixar o Thiago agora com vocês. Thiago, fica à vontade, cara. Obrigado. A casa é sua, por favor. Obrigado. Valeu! É, tu me arruma um papel, por favor, Claro. aqui. Obrigado. Então, falando de chord scales, eu gostaria de começar falando que existem, para quem não tem nenhum treinamento em teoria musical, sobre as qualidades de acordes que existem. E existem três qualidades de acordes: acordes maiores, menores e dominantes. Acordes maiores têm uma tendência a ser mais felizes, serem mais felizes assim. Sabe, bem feliz, aberto. Quando os acordes menores são mais melancólicos e tristes e fechados. E os acordes dominantes, que são basicamente, obrigado. São basicamente acordes maiores com uma sétima menor, e eles dão uma pegada mais blues, assim. Blues usa blues maiores, blues e mixolydian usam acordes dominantes. Esse som. Dá esse som. Então nós temos. Eu gostaria de falar para vocês, como no começo, como construir esses acordes, para que a gente possa falar de campo harmônico e das possibilidades. Foi mal, não dormi direito. A TV fica me encarando. Para que nós possamos falar sobre o campo harmônico e as possibilidades de escalas, como construir escalas maiores e menores também. E como inserir elas para trazer sentimentos, para que um dia você, em vez de começar com um kick, arrumar um kick que seja bravo, igual você esteja naquela manhã, você só taque um acorde lá que seja tão agressivo como você ou deprimente como você. Então, a construção de acordes maiores. Primeiro eu gostaria de falar sobre a diferença entre tons e semitons. Tons e semitons. São diretamente relacionados a intervalos musicais e são as distâncias entre as notas. Então, um semitom seria entre uma nota e outra. Então, um semitom, dois semitons. Dois semitons equivalem a um tom. Então, um tom seria a soma de dois semitons aqui. De dó para ré, nós temos um tom. De ré para mi, um tom. Mas de ré para mi bemol, um semitom. Para construir uma fórmula fácil assim para a gente construir acordes maiores, seria pegar a tônica, a primeira nota. Então vamos construir dó maior. Então dó seria a primeira. Para chegar na terça maior, o acorde maior é formado da tônica, a terça maior e a quinta justa. O que diferencia o acorde maior de um menor é a terça, se é maior ou menor. Para você chegar na terça menor, você conta três semitons da tônica. Então, um, dois, três. Encontramos aqui a terça menor. E a maior são quatro semitons da tônica ou um semitom da terça menor. Então, Mi, aqui é a terça maior de Dó. E para encontrar a quinta, nós contamos sete semitons da tônica. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A quinta justa. Para formar a tríade, nós colocamos as três notas juntas. E nós temos o som maior ou o som menor. Queria incluir na tríade também fazer uma tétrade e falar sobre sétimas, que dão um som bem legal ao acorde.
A sétima pode ser encontrada a sétima maior descendo um semitom da tônica para baixo. Então, um semitom, si aqui é a sétima maior de dó, e a sétima menor são um tom abaixo ou dois semitons abaixo. Então, mi bemol, si bemol é a sétima menor. Então, vamos recapitular aqui. Acorde maior. Dá para ver o que eu estou escrevendo aqui? Não? Enfim, então, acorde maior seria a tônica, a terça maior, a quinta e a sétima maior. Massa, vou abrir o bloco de notas aqui. Então, acordes maiores. Tônica, mais terça maior, mais quinta justa. Dó menor com sétima. Tônica, mais terça menor. Ótimo, perfeito. Obrigado. Agora só saio daqui amanhã. Se alguém quiser se matar aí no chat, me desculpe, viu? Rapidinho. Já já a gente faz música. Dá pra ver direitinho aqui pela minha tela, eu vou continuar fazendo por aqui. Terça menor mais. Aqui no maior, esqueci a sétima maior. Sétima maior. Colocar os semitons. Sétima menor. De novo, semitons para encontrar a terça menor. São três semitons da tônica. Terça maior, quatro semitons da tônica. Quinta justa, sete semitons da tônica. Sétima maior, um semitom abaixo da tônica. Sétima menor, um tom abaixo da tônica. O acorde dominante. O terceiro acorde, o acorde dominante, se escreve assim. E ele é uma combinação de uma tríade maior com a sétima menor. Então, tônica mais terça maior mais quinta justa. Eita, esqueci a quinta justa aqui. Quinta justa mais sétima menor. Aí isso nos traz as possibilidades de um campo harmônico. Existe uma fórmula para o campo harmônico, que eu recomendaria a todo mundo a decorar, que é a coisa que vai facilitar a vida de todo mundo, no processo criativo de composição. A fórmula seria, primeiro grau maior, segundo menor, com sétima. Terceiro menor com sétima, quarto maior com sétima, quinto dominante, sexto menor com sétima e o sétimo é o menor com sétima, mas tem uma quinta bemol aí que é esse som aqui que normalmente tende a resolver para
pro quinto grau aqui e posso voltar pro um. É, isso que eu toquei agora, chamado uma cadência, é como voltar para a tônica. É, eu vou falar um pouco mais sobre isso mais para frente, sobre linhas melódicas e como resolver linhas melódicas para que elas voltem para o um. É, isso foi um grande problema que eu tive também por muito tempo, como fazer melodias que se resolvessem de volta e eu pudesse loopar elas, resolvendo com uma sensação de resolvi, agora vou começar de novo, e uma coisa que não é muito cansativa, assim. Enfim, esse aqui é o campo harmônico maior. Vou dar um exemplo aqui em Dó maior. Então, Dó maior com sétima, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá maior com sétima, Sol dominante. Lá menor com sétima. E si menos 7 flat 5. Cada acorde tem uma função no papel harmônico. Através de cadências a gente consegue resolver. Mas existem várias cadências. As mais comuns são 251, é usado em jazz, jazz, blues e música contemporânea, e também 4 maior para quinta, para o 1, que é esse som aqui. Que dá para ouvir muita música contemporânea, contemporânea pop, hoje em dia é Beatles, hoje em dia, mas os Beatles usavam muito isso para resolver, mas o 251 é usado bastante em jazz, é uma das minhas favoritas, uma das minhas cadências favoritas, para resolver uma progressão harmônica qualquer. Então, eu estando aqui em Dó, começar aqui, ir para Mi, fui para o 3, de volta para o 2. Agora eu vou fazer o 251. 2, 5. Volta. E eu consigo começar novamente. O 6. Agora, alguém tem alguma pergunta até agora? Tá, tem alguma pergunta rolando? Se eu estiver indo muito rápido, alguém pode me parar aí, pelo amor de Deus, que eu vou. Como construir as escalas? Vamos falar aqui um pouco sobre como construir escalas maiores, para que a gente possa melodizar essas harmonias. Uma escala maior, a fórmula seria. Vou só escrever Dó maior aqui. A fórmula seria, entre o Dó e o Ré, nós temos um tom. Entre Ré e Mi, tom. Entre Mi e Fá, um semitom. Entre Fá e Sol, tom. Entre Sol e Lá, outro tom. E entre Ré. Entre Si e Dó, temos outro semitom. Vou mostrar aqui na prática. Essa é a fórmula das escalas maiores. Então, você pode construir qualquer escala maior a partir dessa fórmula. Então, tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Esse último semitom aqui eu nem me preocuparia, porque já que é a última, a gente está voltando para a tônica aqui. Eu só penso como tom, tom, semitom, tom, tom, tom. Vou dar um exemplo agora em outra tonalidade, em Ré maior. Tom, tom, semitom, tom, tom, semitom. Com essa fórmula a gente consegue atingir as escalas maiores ali, mas escalas maiores
vou encaixar em acordes maiores, obviamente. Aí isso me leva às possibilidades de acordes aqui. Se eu estiver tocando na tonalidade maior, obviamente toda progressão harmônica eu posso tocar aquela escala da tonalidade. Então, se eu estiver em Ré maior aqui. Só tocando a escala de Ré maior, eu já atinjo uma sonoridade melódica bem legal. Mas o que temos que prestar, tomar atenção e prestar cuidado com coisas notas chamadas avoid notes. Que em português significa notas que devem ser evitadas. Mas que não está completamente certo isso. Elas são notas extremamente dissonantes. Não significa que você não pode tocar elas. Você pode tocar elas, mas elas são muito dissonantes pra caralho. Não é muito. Seria o quarto grau em escalas maiores. Seria o avoid note, a nota para evitar. Em qualquer escala maior, o quarto grau. Então, em Dó, o quarto grau seria Fá. Um, dois, três, quatro. Então, se eu estiver tocando a linha melódica aqui, não soa tão legal do que. Então, em acordes maiores. Se a gente sustenizar esse quarto grau e fizer ele um quarto sustenido, então em vez de F, nós botamos o F sustenido aqui, dá um som lídio, eu não vou falar sobre isso, mas se você usar uma escala maior com o quarto grau sustenido, dá um som muito legal em vez do quarto grau. Vamos começar algo já, né? Que eu possa demonstrar antes que eu fique dando muita teoria, vai ficar meio confuso o negócio. Vou começar algo aqui em Dó maior, certo? E usando o modo lídio. Então, em vez de usar esse quarto grau aí, eu vou usar o quarto grau aumentado. Mas vou usar o campo harmônico de Dó maior. Substituindo esse aqui, o Dó menor com sétima, porque a terça de. O Ré menor com sétima, porque a terça de Ré, a terça menor aqui é Fá, então eu vou fazer isso um Fá sustenido. Então ao invés de ser. Eu vou ter. Dá um som mais de esperança, assim, isso é de acordo com o modo lídio. É um som mais. O que eu escuto é a esperança o tempo todo, meio triste, meio feliz. É um dos meus modos gregos favoritos. Então vamos lá, começar alguma coisa aqui. Eu tô com esse projeto aberto aqui, acho que seria legal mostrar antes de começar alguma coisa. Essa é uma música que vai sair pela Timeless Moment, em alguns meses. Eu fiz essa música com esse conceito. Comecei pela harmonia, fiz essa música em sol,
Sol harmônico menor. Eu tava muito, me sentindo muito frustrado com as tonalidades que eu tava trabalhando com os modos gregos, com Dório e Lídio. Eles tava usando muito eles e eu tava muito viciado no, na tonalidade deles. E como esse meu estudo dos modos começou por eu estar bem incomodado assim com a sonoridade de tonalidades maiores e menores, eu tava usando muito, tocando muito, e eu não aguentava mais ouvir música eletrônica que fosse. Nem com acorde, só. Então comecei a experimentar com alguns modos e tive umas descobertas bem legais na minha vida, que foi uma coisa bem óbvia, que eu nunca tinha parado para pensar, que quando você está numa tonalidade menor, você pode muito bem estar tocando a menor melódica ou a menor harmônica dela, porque as cinco primeiras notas são sempre iguais. Então, em dó menor aqui. Agora eu vou tocar a menor melódica. Voltar com a menor. Para harmônica maior, harmônica menor. Descer na menor. Então dá para você encaixar três escalas em um acorde e dar uma sonoridade completamente surpresa, assim, que vai sempre surpreender, vai resolver para lugares que você não espera. E uma coisa que me frustrava muito é a resolução de notas e melodias. E o ouvido humano sempre espera que a melodia ou a harmonia esteja resolvendo para certo lugar que nosso ouvido está acostumado. E o que eu acho muito interessante é quando isso é resolvido para lugares que a gente não espera. Especialmente na pista, se você fizer um breakdown e você fizer uma deceptive resolution, e em vez de você voltar para o primeiro acorde, a tônica que você passou a música inteira voltando para o dó ali, em vez de você voltar para o dó, você voltar para algum acorde que contém o dó, tipo pro quarto grau do campo harmônico. Então, se você voltasse para fá em vez de dó, ia dar uma sensação de resolução. Mas não o que você esperava, é uma coisa bem surpresa, assim, bem legal. Então, deixa eu mostrar essa música aqui, vou dar uma ouvida rápida e eu vou explicar o que é que eu fiz com ela. Só tocando sol em oitavas ali, arpegiando. Agora tem um lead aqui entrando. Harmônico menor, que dá essa tonalidade meio oriental. Meio oriente médio, assim. A harmonia da música até agora tá girando em torno desse arpejo, que tá arpejando sol. Eu só tô segurando no acorde 1 ali, pra deixar desenvolver meu tema.
vou introduzindo a harmonia, ainda tô no mesmo acorde, fazendo uma automação aqui para não ficar tão chato assim. E resolver de volta pro 1. Agora. Meu arpégio tá de volta aqui, agora pro 1. Ele vai segurar o 1 inteiro. Vai ficar indo 1 e 4 aqui. Então, o que mais me confundia era o que tocar quando a harmonia mudava, para onde eu ia, qual era uma zona segura, assim, que eu pudesse tocar e gravar as coisas direto para áudio. E você pode tocar, a zona mais segura vai ser você tocar as notas do acorde. Então, se eu estou tocando Sol ali, Sol seria Sol, Si e Ré, Sol maior, eu poderia tocar Sol, Si e Ré na melodia e iria soar lindo dentro, não lindo, mas ia soar óbvio pra caralho. E aí eu estou fazendo o que eu estou fazendo nessa melodia, eu estou fazendo uma mistura de tensões do acorde com essas chord tones aí. Harry Hancock falou uma vez que não, se você está sempre um semitom da nota certa, então se você meter a mão ali em um semitom, estiver soando errado, você desce o dedo em um semitom, você quase garantido que você vai atingir uma nota certa. O meu baixo aqui... Agora eu omiti a tônica dos acordes, então os acordes estão tocando a terça, a quinta e a nona, que é uma tensão, e o meu baixo está tocando as tônicas.
É por isso que dá uma sensação de harmonia que eles estão se complementando. Essa música, por essa harmonia, foi a primeira coisa que eu fiz, foi esse arpejo. Fiz o arpejo com um clique ligado, o metrônomo. Toquei ele, gravei um loop, fiz o baixo por cima. Pensei, eu sempre tento, eu não gosto de duplicar notas, não é muito legal quando você duplica. Por exemplo, você tem um acorde, um arpejo tocando dó, mi, sol e você vai botar o baixo em dó. Vai dar problemas até no mix com isso. Então, o legal seria você tirar aquele dó do seu arpejo e você colocar no baixo e você adicionar uma outra nota, notas que eles chamam de notas de tensão, no acorde maior. Você pode colocar a nona, que é a segunda que eles chamam, que tá sempre um tom acima da tônica. Soa muito legal. A sharp 11, ou a quarta aumentada em acordes maiores também soa muito legal. Em acordes menores, a quarta soa muito legal. A nona também. Então, se eu tivesse um arpejo fazendo isso, é melhor do que um arpejo fazendo isso. E o baixo aqui. Veja a diferença. Pode até variar e da nona para a tônica ali, mas eu gosto muito de tensões. Eu acho que dá muita cor. Dá muita cor às melodias e não é tão óbvio assim do que se eu tivesse tocando na melodia o tempo inteiro só as notas do acorde. Então vai ficar chato uma hora, mas eu posso vir aqui e muito mais cor do que simplesmente tocar aqui no maior. Tipo, soa bonitinho, né? Mas eu juro que foi sem querer. Sempre é importante ficar fora ali do quarto grau em acordes maiores. Mas então, eu sempre estou começando agora músicas fazendo uma harmonia qualquer, três acordes, sabe? Ou até dois acordes mesmo, e depois colocando um baixo ali, e vendo como é que fica com o clique. Ou boto até mesmo um kick drum ali, porque com música eletrônica a gente não precisa de clique, tem o kick lá batendo igual clique. Deixa eu mostrar, eu tenho outro projeto aqui. Esse projeto eu compus com uma amiga minha, com Jenna, uma cantora maravilhosa, e vocalista incrível. Toca violino muito, saxofone, toca tudo, a menina, desgraça. Ainda é gata, é foda. Jenna, me desculpe se você estiver ouvindo, cara, não escuta, não entende português, graças a Deus. Aí a gente começou essa música, ela tinha uma letra, e a gente sentou junto no piano, fez uma harmonia e começou a trabalhar daí.
harmonia bem básica, assim, uma progressão, nem lembro o que foi, mas foi uma coisa tipo 1, 4, 2, 5, 1. Progressão ridícula que você encontra em todas as músicas aí populares, óbvias. E com essa harmonia, ela começou a cantar as tensões disponíveis para os acordes e começou a tocar os chord tones também. E aí a gente chegou num resultado assim, bem rápido, no quarto. Foi basicamente o que eu estava demonstrando ali no piano. Eu estou tocando os acordes e ela está tocando os... eu estou pensando em inglês ainda, me perdão, mil perdões. Mas ela está tocando os chord tones ali, cantando os chord tones e as tensões. E por isso que soa tão dentro. Então ela está fazendo com a voz basicamente o que a gente faz com a melodia, assim, na música eletrônica. Depois eu comecei a construir uma bateria que... bem boba, e coloquei o baixo. Tocando mais tônicas. Aqui tá só tocando as tônicas ou a terça ou a quinta dos acordes. Eu acho que em música eletrônica as tônicas são melhor. As terças e as quintas eu no baixo, as terças e as quintas eu uso para andar quando eu tô fazendo linhas de baixo melódicas, em breakdowns e coisas assim. Mas aqui quando a gente... a gente volta aqui com baixo, eu saio andando com ele. Faltando alguma coisa aqui. Eu comecei com uma técnica que a gente chama de aumentar ou diminuir a melodia. Então eu peguei aquela harmonia e introduzi a harmonia completa aqui e depois eu diminuí ela. Hits aí mesmo, e deixo o baixo fazer a coisa dele, deixei bem muito espaço pro baixo no mix, e o baixo tá andando, tá basicamente tocando os acordes, mas de forma melódica, andando, mas de uma maneira harmônica, assim. Porque quando a harmonia entrar, o baixo vai estar conversando com ela e eles não vão estar tocando a mesma coisa para não criar lama. É isso que acontece. Tem muita gente que me pergunta de mix e como salvar o mix. E na verdade, o problema não é o mix deles, é o arranjo de notas ali. É a quantidade de dós que eles têm, as mesmas notas empilhadas umas nas outras e cria lama.
também tá só tocando a tônica. Novamente, eu não acho que eu incluí a tônica do acorde aí. Acho que foi uma nona, a terça e a quinta, para o baixo poder respirar lá com ela. Acho que é isso por isso. Vamos abrir aqui uma coisa nova. Então, vou começar aqui alguma coisa em Dó maior. Em Dó lídio, na verdade, que seria Dó maior com a quarta aumentada. Então, em vez de ter a escala aqui, aí eu vou ter. Vou colocar um. Mas agora que eu tenho um Dó aqui no baixo, posso colocar Dó menor, Dó maior, Fá, qualquer nota que eu tenho que tenha um Dó, eu posso incluir e vai soar dentro. Mudei de ideia, vou fazer em Dó menor, desculpa, porque eu amo Dó menor. Então, o campo, para você descobrir um campo harmônico de uma tonalidade menor, você constrói o campo harmônico da tonalidade maior. Por exemplo, em Dó, o sexto grau, sempre o sexto grau da tonalidade maior vai ser o relativo menor. Então, Dó, o sexto grau é Lá, Lá menor. Lá menor é a mesma escala de Dó maior, começando do Lá, é Lá menor. É a mesma coisa de... Então, em Ré, em Ré maior. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si menor. É a mesma escala de Ré maior. Então, se você tiver na escala, se você tiver quiser descobrir qual é a escala maior desse relativo menor, sempre o terceiro grau da escala menor. Então, eu sei que Dó menor é Mi bemol maior, que seria...
aqui. Coloquei um baixo em dó. Só tô tocando acordes de dó menor e todos eles soam dentro. A maioria só foi 1, 4, 5, 3, 5, 1. Tudo soa dentro na mesma hora. Mas deixa eu ver se eu consigo começar aqui pelo... Tô tocando um acorde de dó menor aqui. Tirando do dó, colocando na nona. Então eu já sei que eu posso ter isso aqui começando e... Depois vamos criar um movimento na harmonia, usando uma daquelas cadências que eu falei. Vamos usar 1, 4, 5. Vamos ver como é que soa. 1, e o 4 é F menor. Soa bem legal. Vou voltar para o 1. Funciona direto, vou gravar aqui. Pronto, agora a gente tem dois acordes. A música está sendo baseada em dois acordes. Em Dó menor e em Fá menor. Fá menor é o quarto grau de Dó menor. E aí a gente tem que... vamos achar escalas agora que possam... Eu vou usar o piano só para demonstrar, mas aí a gente encontra um som de synth aqui. Já sei que, já que tem um acorde menor aqui, eu posso colocar a quarta, posso colocar a nona, posso colocar a sexta flat six aqui. Se bem que eu não gosto muito, eu gosto quando a gente usa a sexta natural e vai para dório. Tem uma sonoridade bem legal. F aqui, porque eu sei que vai tocar um F. E volto pro Dó aqui. Vou pegar um synth. Que nunca usei esse synth na minha vida, velho.
Usar um reverb aqui para deixar mais gordinho. Ah, boa demais. Ficou. Acabei de instalar o Waves antes de vir pra cá. É, tem algum reverb que tu gosta do Waves? Sou do live mesmo. Uso do Live? Vamos usar o do Live. Pelo menos esse mês. Deixar a harmonia aberta aqui só para vocês terem uma ideia. É. Vamos lá. Entendeu? Eu tô tentando nem fazer, assim, tô nem tentando muito fazer, tá? Só bati aqui nas teclas, só sabendo quais tensões colocar e já dá um som mais, com mais, ficou mais dark esse que eu coloquei acorde menor, dois acordes menores, é, juntos. É, se eu tivesse um acorde maior ali, poderia dar um som mais. Vou tentar desenvolver essa harmonia aqui para ir para um acorde maior e a gente vê qual a diferença. Então, deixa eu só gravar isso aqui. Posso até pegar dois grupos de notas ao mesmo tempo. Comecei aqui, fui para o acorde maior, já dá para ver o que dá uma sensação mais feliz assim.
pede pra resolver, já que eu tô tocando o quinto grau, ele pede pra eu resolver de volta pro 1. Então... 4 menor, 5 maior. Nesse último acorde, no sol maior aqui, eu movi minha terça maior para o quarto grau, fiz uma coisa chamada, suspendi o acorde, dá mais vontade para o acorde resolver de volta para o 1. Mas essa cadência que eu fiz aqui é uma das cadências mais simples que existem e funciona muito bem em música eletrônica. Tudo que eu aprendi nos últimos tempos, assim, baseado em jazz, eu... percebi que se você diminuir, porque jazz tem 500 acordes por música, mas se você pegar dois ou três acordes daquele ali, você começar a se basear por aquilo, e você começar a fazer música, não sem pensar em fazer só groove, as possibilidades abrem muito. Eu tô com um kick aqui, um hat, e a gente já tem praticamente uma música. Não praticamente uma música, mas já tem um esqueleto. Ah, tô tocando os dois juntos, caralho, foi mal. Isso aqui, vou tentar colocar um baixo melódico por debaixo. Vamos ver como é que vai ficar. Eita, latência da porra. Thank you.
Pronto, vamos tentar aqui. Eu tenho a harmonia indo lá, fazendo isso. Eu vou tocar as tônicas. A tônica terça e quinta. E vou tentar encaixar uma tensão ou outra aqui. Vamos ver se fica. Já vi que funciona um monte de coisa, dá pra usar como baixo, melodia e. Eu tô só segurando o baixo, mas se fosse. Like... forma. Acordes um em cima do outro, mas se eu pegar aqui notas a quinta e a nona. Tem várias formas aí de começar, com baixo ou fazendo arpejos e que outline uma harmonia. O mais importante que eu acho seria tudo que você fizer que, no geral, soe como uma harmonia. Por exemplo, seu lead esteja tocando a terça e seu baixo a tônica e seu pad tocando a quinta, ou que tudo isso seja dois acordes com duas notas ao mesmo tempo. Tudo que você fizer adicionando tensão e dividindo o cluster de notas em outros instrumentos é basicamente o que uma orquestra faz. Conheci um compositor lá na faculdade que faz música para o Discovery Channel e ele falou que ele compõe tudo, ele faz orquestração de tudo e tudo é composto através
do piano, somente o piano. Ele faz esses clusters de notas, ele toca acordes com tudo e as melodias, e depois ele redistribui tudo que ele compôs no piano em instrumentos de orquestra. Então, eu acho muito legal usar o mesmo princípio para música eletrônica. Você começar a compor pensando na música mesmo, em um campo harmônico e uma harmonia, e depois você redistribuir a harmonia em sintetizadores e para criar climas. Dá para fazer isso, inclusive, até com um acorde só, saca? Uma música de técnico com um rolling bassline lá que fique segurando o dó o tempo inteiro e que. Deixa eu ver se eu consigo fazer aquilo. Preciso do kick pra ele. Tem um tocando dó lá agora, e aí eu vou tentar experimentar umas escalas que saiam mais do óbvio, assim. Porque tudo, eu sempre fazia isso, eu passava 10 horas por dia no estúdio com um baixo desse tocando e tocando por cima. Porra, mil pessoas já fizeram isso. É porque tu não coloca uma harmônica menor por cima, saca? Não tá dando uma sensação de harmonia completa, mas assim que eu adicionar um arpejo ou. Se eu tivesse um acorde aqui, um dó. Fosse para um sol. Tudo depende de como você está se sentindo e o que você quer fazer. Você quer fazer uma música mais feliz, mais upbeat, assim, eu iria para acordes maiores. Acorde maior pode dar uma sensação muito uplifting. Se eu fizer aqui só acorde maior, felicidade. Mas eu toco fica triste, eu não sei não. O que é que tá acontecendo comigo? Mas é a culpa é minha, né, do piano? Ou só menores. São técnicas que dá para fazer paralelismo. Paralelismo, pô, não consigo falar nunca essa palavra. E soa muito legal a música eletrônica porque dá para fazer menos com menos. Menos é mais, né, música eletrônica. Então, com três acordes ali, você consegue fazer. E sem pensar em key signature all the time, ficar pensando numa tonalidade. Você realmente não precisa desse música eletrônica. Com chord scales, você pode se basear por acorde em que escala você vai usar. Então, vou fazer uma pequena lista aqui para vocês de, assim, eu não teria tempo nunca de explicar sobre isso, mas
Porque também é uma coisa que leva meses, assim, leva muita dedicação, para aprender as escalas, e você tem que tocar elas mesmo, assim, no piano, para saber quais são os sons que elas evocam e aonde elas podem lhe levar, assim, numa harmonia. Eu recomendaria muito o estudo dos modos gregos. Eles são lindos. O modo lídio aqui que eu tava falando. Não tem nenhuma void note nele, então você pode tocar qualquer nota que vai ficar bom. Quando eu quero enganar alguém que eu toco piano, eu fico tocando nesse modo, passando despercebido. Tem o Dório também, que é bem legal, é usado muito em jazz. Tem uma música, eu acho que é Can't Do Without You, de Caribou, eu acho que é. Não. Talvez. Dório. Então vamos lá, para escalas maiores, acordes maiores. Então, vou dar só alguns aí para vocês começarem. Nos acordes dominantes, mixolídio. O acorde dominante é um acorde maior se você não colocar a sétima. Então, se você tocar mixolídio em cima de um acorde maior, soa bem legal também. Deixa eu ver o que mais. A harmônica menor, para chegar na harmônica menor, é uma fórmula bem simples. É uma escala maior com. Você pega Dó maior, você bemoliza a terça, então Mi vira Mi bemol, e você bemoliza a sexta, então Dó, Ré, Mi bemol, 4, 5, 6 vira isso. Então. Dá para fazer isso com qualquer escala maior, você já vai saber montar a escala menor harmônica. A menor melódica só bemoliza o terceiro grau da escala maior, então seria. E essas três escalas menores têm em comum que as cinco primeiras notas são iguais, então você pode tocar as três ao mesmo tempo, fica muito legal. Estou tocando três escalas em uma, parece a mesma, mas não é, e dá várias variações de emoções. Eu estou ficando muito triste, eu entro na harmônica menor, parece que invocou o demônio, assim. E esses modos gregos, existem modos da menor harmônica, existem modos da melódica, e aí começa a entrar em escalas bem loucas, assim, esquisitas, que soam demais, velho. Tipo essa aqui.
Qual é? Dó, Mi Sol, Flat 13, alguma coisa assim. Essas escalas, assim, modos, foi uma das coisas que mais me inspiraram para voltar a fazer música eletrônica, assim, e que eu passei um tempo muito perdido em fazendo música para violino e. Assim, que não vou nem falar, você assim, não quer nem saber o que é o negócio. É ficar. Mas, os modos, eu descobri várias outras formas de se expressar, assim, sem ter que estar pensando em, ah, vou fazer aqui isso e na metade da música eu vou mudar para outra tonalidade porque tá muito triste, eu quero que o meu refrão seja uma coisa mais feliz. Não, é, velho, você começar a experimentar com modos, tem, esse é o Lydia Flat 7, é muito foda também. Ah, sabe, é bem filme assim e é muito diferente, muito fora do óbvio, não é muito usado em música eletrônica, isso é mais usado em film scoring assim, John Williams usa isso o tempo inteiro, a trilha de Star Wars tem coisas pra caralho assim, Thomas Newman usa muito esses modos, eu acho que é isso, né? Eu poderia ficar falando sobre escalas aqui o dia todo, mas provavelmente alguém se matou já aí do outro lado da tela. Vamos encerrar, vamos encerrar. Pode ir lá? Vou ligar o microfone. Abrir aí, me avisa. Já tá, já. Legal. Meu, incrível, cara. Incrível porque Obrigado. assim, o que eu vejo quando a galera vem trocar ideia com a gente e fala sobre a música, o tecnomelódico e tal, eles falam muito sobre a melancolia que a gente traz e pode ter certeza que dentro do estúdio a gente tá nesse momento mesmo, sério. Não tem como eu tocar uma coisa melancólica e tá, tipo, super alegre, tá ligado? É justamente isso. E quando o Thiago também faz live, quando a gente tá ali tocando para as pessoas, é isso que a gente quer passar, né? Isso é muito interessante quando a gente vê que a gente consegue passar. Isso é muito legal, que você vê que a pessoa tá sentindo justamente o que a gente desenhou, talvez, o que a gente escreveu, sei lá. A parte que eu acho um pouco complicada é a seguinte, né? A gente aqui dando curso há mais de 10 anos, a gente vê que quando o aluno entra, ele não fala a mesma língua que a gente. Então eu acho muito normal as pessoas que estão assistindo e falando o que que esse cara tá falando. Como que a gente faz para falar a mesma língua? É igual uma criança que aprende a falar. A gente tem que estar vendo aquilo todo dia, todo dia, todo dia. No nosso caso, isso chama o quê? Estudo. Então o Thiago tem uma vida de estudo, né? Por isso que ele fala e parece simples. Eu acho que é muito similar quando a gente está trocando ideia no curso sobre mixagem e a gente começa a falar sobre frequência, equalizadores e compressores e as pessoas ficam olhando assim, tipo, o que que ele está falando e a gente tem que demonstrar. E muitas vezes demonstrar não basta, você tem que estudar. Então eu acho que aqui ficou muito claro que se você quer fazer música, você tem que estudar música. Não vai ser um software que vai fazer para você. O software apenas passa a informação do que a gente está desenhando nele. Então, meu, não tenho como agradecer. O cara Obrigado a você. tá aí na passagem super rápida por São Paulo. Hoje, quem quiser ver o Thiago, Dead, Dead. sabe o horário já? Não. Léo. Mas é super after? Não, Mothership. Tá, Mothership. Mothership. Então, acho que, se não me engano, é da meia-noite até as 5, Pronto. né? É isso. E você faz live lá hoje? Eu faço DJ set. DJ 7? DJ set,
História engraçada, quando eu viajei para o Canadá, a airline roubou minha mala, eles nunca acharam, com um monte de gear dentro, e agora eu fiquei traumatizado, não quis Putz, trazer, velho. cara, Foi. sério? É, aí eu Ixi. não prefiro Cara. fazer meu DJ set hoje É. e voltar para meus equipamentos, né? Certeza, você é louco, ninguém merece. Mas, meu, muito obrigado Obrigado a você, mesmo. René. Putz, só ressaltando, conheci o Thiago pela música dele, realmente incrível. E quem quiser saber mais, segue o cara aí no Facebook, qual que é a tua página? É, Thiago de Renault, é, tem um site também, thiagoderenault.com, lá você pode ver os filmes que eu estou trabalhando, e minhas composições deprimentes, melancólicas, que não são só eletrônicas. Compõe chorando e tal. Ou rindo, mas chorando por dentro. Mas, meu, é isso. Obrigado, galera. Muito Obrigadão, galera. obrigado a todo mundo que assistiu. Busquem informação, isso é o mais importante de tudo. Valeu. Solta, toca um som aí, toca um som. Finge que você sabe tocar. É, toca Lídio. Chegar em casa, a primeira coisa que eu vou fazer é entrar num site para comprar esse remédio, esse Mixolydio aí, que